Ah, então fala logo aí que eu tô com
curioso. Muito, muito curioso. Muito, muito curioso. Assim, assim, é morrendo de curiosidade. Morrendo, morrendo de curiosidade. Pois então vai morrer porque eu não vou contar. Ora, só porque deu 100 reais, agora tá me explorando, né? Ah. Juquinha! O que foi? O que tem dentro desse pote? Você não sabe? Claro que não, seu bobão. Você ainda não me disse. Ô, Rica, Rica, é uma coisa muito perigosa. Juquinha! É uma coisa muito perigosa. E uma bomba? É, quase isso, quase isso. Então fala logo, que eu tô muito curiosa. Muito, muito curiosa? Muito, muito curiosa. Assim, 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 morrendo de curiosidade? É, Juquinha, morrendo de curiosidade. Pois então vai morrer, porque eu não vou contar. Ah, eu vou. Ora, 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 essa brincadeira tá muito sem graça. Eu tô em pé lá atrás, já faz quase meia hora e nada acontece. Ah, também não quero mais brincar, não, ah. Juca! Que foi? Que é isso na tua mão? Você não sabe? Claro que não, seu bombalhão, você ainda não me disse. Mano, é uma coisa muito perigosa. Perigosa? Isso é uma bomba, Juca? É, quase isso, quase isso. Então fala logo que eu tô muito curioso. Muito, muito curioso? Muito, muito curioso. Assim, assim, morrendo de curiosidade? Estou morrendo de curiosidade, Juca. Pois então vai morrer porque eu não vou contar. Ah, o Juca é bobo. Ah, eu não sei por que tanto estardalhaço. Olha só, o pote tá vazio. Bilileu, o que que você fez, rapaz? Bilileu, o que que você fez, rapaz? Tá vazio, não tem nada dentro. Bilileu, dentro desse pote tá fazendo um montão de mosquita da dengue, Bilileu. Mosquita da dengue? Aqui a dengue também transmite a chikungunya, a zika vírus. É, agora nós vamos sair por aí? É, contaminando todo mundo, Bilileu. Mata Atlântica e querem fazer o mesmo com a nossa floresta amazônica.
seca. Isso mesmo, estão destruindo nossas florestas para extrair madeiras, criarem favelas e até mesmo condomínio. Esse mosquito é... Vocês estão vendo só criançada. Quem pica é a mosquita, sim, e a culpa é de vocês, que deixam a água limpa e parada por todo o quintal, para ela colocar os seus ovinhos. E quer saber de uma coisa, dona Rodrigo? Fui! E agora, criançada, o pior é que seu mosquito tem razão. A culpa é nossa! Olica! Que foi, Juca? Olica, por um acaso, quem eu vi saindo daqui era o mosquito da dengue, era, Lica? É, era ele mesmo, Juca. Mas, Lica, por que você não pegou ele, não agarrou ele, não arrancou a proposta dele e me deu ele pra me colocar no meu potinho de maionese, Lica? Mas, Juca, ele me explicou tudo direitinho. A culpa é nossa. Ai, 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 eu não posso acreditar no que eu estou ouvindo. Ô, Nica, você agora virou a defensora do mosquito da dengue, é? É, isso mesmo. E as pessoas estão morrendo com dengue hemorrágica por aí? Ei, Nica, ei. É isso aí. E as pessoas que estão na cadeira de roda com chikungunya e tá sofrendo por causa da zika, hein, dona Nica, hein? Tá bom. Mas agora a gente vai ter que bolar um plano e toda criançada vai ter que ajudar. Tem que acabar o mosquito! Todo mundo aqui já sabe o que tem que fazer para acabar com o mosquito? É isso aí, criançada. Tem que falar com o papai e com a mamãe para destruir tudo para juntar a água parada. É isso aí. E tem que olhar lá no fundo do quintal se tem alguma coisa que possa acumular água da chuva. Até a água do cachorro. Ué, o meu cachorro vai morrer de sede? Não, sua anta. Quando for lavar a vasilha do cachorro, tem que lavar com bastante de água e sabão. É, tem que passar uma escova, passar um pano, passar um esfregão. É, passa isso aí. E mais alguma coisa. Agora vou casar o mosquito. Como é que a gente vai fazer isso? Ah, deixa comigo, eu tenho uma ideia. Ai, ele tem uma ideia. Criançada, olha só, a gente vai sair por aí para procurar um mosquito. Mas se ele aparecer por aqui, vocês gritem bem alto, mas bem alto. E a gente volta e pega o mosquito. Tá ou não tá, criançada? Ô, Juca, você tá rindo de quê? Por acaso tem algum palhaço aqui, é? Não. Então por que você tá rindo? Ah, porque eu tive uma ideia bem melhor que a sua. É. Pois então, Juca, fala logo que todo mundo aqui quer saber. Eu vou falar. Ô, criançada, é o seguinte, a gente vai sair por aí pra caçar um mosquito dengue. Se por um acaso ele aparecer aqui, vocês gritam bem alto, mas bem alto mesmo. Aí a gente aparece e é do reino. Ô, Juca, por acaso você é meu eco? Não. Você é doido, meu Paulo? E eu dos dois. Então por que você acabou de repetir tudo que eu falei, olha? Ah, por que você não falou que eu sou de intelectual que eu tenho? Intelectual? Bonito. Ah. Elegante. Ah. Charmoso. Modéstia. Além de besta, ainda é convencido. Vambora. Se a gente não sair daqui, o mosquito não vai aparecer. Vambora. Saber porque o Bola tá chorando, não é, criançada? É. Ô, Bola,
O que é que você tá chorando? É a minha mãe. Ela tá com febre, dor de cabeça, dor nas juntas. É, pois é. Ah, bola. Isso não tem problema, não. Olha só. Quando você chegar em casa, você pega um copo d'água, um melhoral e dá pra ela. Não, sua anta. Não, sua anta. Anta é você. Anta, não pode dar remédio. É orientação do médico. Até porque, se for dengue, não pode tomar nenhum medicamento que contenha ácido acetil salicílico. É, eu vi na TV. Dengue, é isso, eu vi na TV que esses sintomas são os sintomas da dengue. É, pois é. Juca, tá vendo aí o que você fez? Por sua culpa, a mãe do Bola vai morrer. Epa! Minha culpa não. Foi você que abriu o pote. É, mas quem trouxe esse monstro pra cá foi você. E por sua causa, a mãe do Bola vai morrer de novo. Para, gente. A mãe do Bola não vai morrer nada. É, então a gente vai enterrar uma Bola viva. E depois, não interessa quem é o culpado. Temos é que prender esse mosquito e pronto. Vou transformar o mosquito. Água parada.